E aí galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Estamos aqui, Brito Almeida. Hã? Vai botar no canto, é? A roda quebrou sexta-feira. Passou sábado, domingo e segunda abrindo aqui a força na mão. Aquele motor também está precisando de uma base. Quando falta energia, ele não funciona, né? E a roda aqui pegou e abriu. Ele botou uma outra e soltou agora. Era no cravo, né? Vamos levantar, né? Chegou agora, a gente filma tudo aqui no Daily Vlog. Praia, duna, revisão, carro novo, tudo. Vai. Aí era feriado, né? O louro não veio. E era domingo. Mas pra cá um pouquinho. Pronto, aí. Vai pra dentro. Vai pra lá. Cadê o menino? Cadê o menino? Vamos ir trabalhar, arruma emprego. Peraí. Aqui na froncha não? Louro Sat. Vai te ensinei, mano. Ó, lá, tá batendo lá. Tem que sair do manual lá no carro. Vai lá. Vai te ensinei, tu tem que dar a cadeira aqui, mano. Aqui é na alavanca, ó. Tu tem que trazer a cadeira pra cá, mano. Não, é assim. Levanta ele. Ainda não aprendeu, mano. Aqui, ó. Pega a cadeira e bota uma alavanca ali, ó. Segura aí, pra não relar agora não. Chegou ainda não. Aí. Agora sim. Aqui tá fora ainda. Aqui tá fora ainda. Tu não trouxe, cadeira e alavanca. Traz a cadeira de ferro aí, ó. A cadeira de madeira. Tá, dá uma cadeira de pau. Dá uma cadeira de pau. Entrou? E aqui eu acho que saiu aqui, não? Agora tá batendo ali, ó. Como é que passa aqui? Ah, tá, alcança aí, né? Tá certo. Até melhor. Só apertar o botão agora, meio. Ah, doida. Capacitor velho. E ele não quer ajeitar a energia. Para ligar a TV tem que desligar o bebedor. Capacitor de novo, energia. Vou varrer aí. Vou varrer o trilho também. Soldou tudo aí, né? Apertei. Tô apertando.
Oi. Lá vai? E com isso, galera, tem um... Vocês viram que eu desmontei o lava-jato, né? Acho que amanhã eu monto. Já tem uma moto e uma Toro querendo vir. Eu acho que tá toda enferrujada a peneira do motor, viu? Que fica dentro do tambor, né? Capacitou de novo, é? O que é? Tá aí não o controle? O Fabiano tem um aí, ó. Tem? Tem um controle aí, ó, com a menina aí. Vou só aqui em frente. Com isso, galera, eu gostei muito de rever aqui. Aí, GoProzinha. Show de bola. Mesmo apontando pro povo, mas... Com isso, galera, eu relembrei aqui o tempo do cruze da S10, que eu chegava aqui de noite. Parava o bico do carro bem aqui, né? Aí tem que vir abrir o portão. Tô soltando os Zeus pra cá, mod rato, né? Tô relembrando aqui o tempo do cruze, ó. Aí, ó, era assim, ó. Aí tava o cruzezão aqui, ou S10 Trailblazer. Aí, como não tem tambor nem nada aí pro Zeus mijar e pra ele espantar os ratos, que eles... Eles ficam pegando a comida dele ali e vem aqui pra janela. Vocês viram, né? Nos ossos aqui. Tinha tambor velho, tinha tudo. Tá aí, ó. Tá o Zeus mijando no pneu, dorme embaixo do carro. Deve estar muito alegre ele. Ó, não tem mais osso aqui. Show de bola. Ainda tem um carvão aí, vou ligar pro homem. Aí da piscina. Ficou só o cone aqui, ó. Das costas que passa, é danado. Botar o spray, ferrugem, varrer o trilho aí. Vai, travou. Bom. Dá uma varrida no trilho. Dá uma vassoura aí que eu vá. E foi lá. Mexeu, capacitou? Não. Não tem nada não. O pessoal rodando aí, né? Ei, filho, tem que... O Sarau de São João que trabalha com o Dário. Eu fazendo aqui, ó. No lugar mesmo aqui, ele vai fazer isso aqui sem tirar o cordão. Ele vai pontear todinha essa parte e a de lá. Porque, entendeu? Se não fizer isso aí, não dura mais que esse aqui, não dura mais que esse aqui. O ferro vai comer direto. Um certo tempo ele vai trocar o ferro todinho, mas para durar mais uns tempos, tem que botar um ferro aqui, ó, e pontear todinho. Tá vendo? Vou usar aqui um... Certo.
já tá na Jararaca, na bis. Lavando roupa. Sacolona dessa altura. Grande. Esse escapamento aí tá com ferrugem. Tem mais um, né? A mala aqui é boa. É bom dar um spray aí dentro? Tem spray. Vou botar um pouquinho de óleo. Tá aí nossa onça. Pneu aqui sofre, viu, gente? Olha o redemoinho. E dá gira aqui, né? Dá gira assim. Para bem ali da gira, ó. Vou mostrar pra você ver a marca aqui, ó. Eu tô achando esticada essa câmera, viu? Depois eu vou recuar uma, né? Bom, galera, é isso aí. É só pra mostrar o carro ali na garagem. Eu acho que ele chegou aqui 8 horas, já são 10h30. Nem peguei a retirada, nem saudando, né? Aí, ajeitado novamente. Lorsat, nem trouxe a outra câmera. Ah? Nem trouxe a outra câmera. Mas não leva dinheiro, velho. A pensaria tá fácil. Vai, pega tudo. Passa o tempo lá. Tenta fazer esse que eu tô pedindo pra fazer. Ferro. Daqui um mês você manda fazer. Daqui um mês. Quebrar de novo aí. Vamos ver se. Não, mas vou fazer uma coisa tão bom, não. Não tem coisa de escorregar aqui. Escorrega não, tem aí dentro a trilha ali. É? Não se entrega não. Vai saudando. Eu não me lembro de uma mulher que levou. Tá aí, galera. Forte abraço, fiquem com Deus. Vídeo todo de 11 horas, 18 horas, 23 horas. A gente se vê na próxima e tchau, tchau. Vocês querem que eu dê uma voltinha nesse Uno? Tá ali em frente. Querem um rolete 21? Tem freio de mão não. Ó. O bicho é bom, viu? Aqui tá precisando trocar umas peças aí, vou vender ele. Vou vender ele. Tá marcando não combustível? Tá não. Sério, eu vou vender com meu filho. 8, é? É. Por quê? Eu vou comprar um pedaço. Tem que mandar parar aí pra ficar o ferro hoje? 8 mil. Dá, vale aí, velho. Sei lá. A rodona do meu trabalho, eu vou cobrar 60. Muito ferrugem. A rodona do meu trabalho, eu vou cobrar 60. Valeu, pessoal. Tchau, tchau.